O ano de 2011 está terminando, que pena, foi um ano abençoado por Deus. Mas tenho certeza que o ano de 2012 será um ano muito mais abençoado. Deus fará coisas tremendas para nós. Jeremias 33:3 diz: clama a mim e responder-te-ei, e anunciar-te-ei coisas grandes e firmes que não sabes. Deus tem novidade para cada um de vocês, para cada um de nós. O Salmo 133 diz: quão bom, quão suave é que os irmãos vivem em união. Essa união nos faz fortes. Unidos somos muito mais fortes. E ainda de quebra somos abençoados, porque ainda diz que a vida e a bênção serão ordenadas por Deus para sempre.